Facebook, estou aqui gravando um vídeo aqui comprometido aqui, né? Chegasse em 40 curtidas e 60 comentários, eu fazia o vídeo cantando pra vocês aqui. Aí eu tô com o professor aqui, de violão aqui, aí nós vamos fazer a música aqui agora aqui. Ele vai fazer o contrabaixo. Vai fazer o contrabaixo ele aqui. Olha, vamos lá pro vídeo. Mais uma semana e eu tô te vendo, e você não me atende. Te mando mensagem, você me chama, e você não responde. Se quer machucar, machuca, mas depois facilita. Desse jeito você vai acabar com a minha vida. Alô, dono do bar, puxe uma moda, que hoje eu vou me embriagar e desce mais uma cerveja.